Ovo de Páscoa, ouro branco, três camadas. Será que isso presta ou não presta? Essa é a nossa árdua missão de Páscoa de hoje. Esse é o nosso trabalho e a gente é o Pocó Repórter. Na verdade, não é nosso trabalho, a gente inventou o que é, né, Lara? É tudo desculpa pra gente comer as coisas assim... Antes da Páscoa. Antes da Páscoa, exatamente. Não precisa guardar lá no guarda-roupa escondido lá até o dia de comer. É, tipo, algumas pessoas até acham que a gente ainda compra ovo pra gente e a gente não compra, né? É só isso aqui mesmo. É só pra provar mesmo os dois aí, né, que a gente vai provar aí agora e depois não compra mais nada. Páscoa sem chocolate. E é sempre bom reforçar que isso aqui não é um quadro de react, né? O ponto do vídeo não é a cara que a gente faz quando a gente tá provando o negócio. E a nossa opinião aqui não é nenhuma determinação. A gente gosta que as pessoas também provem e dêem a sua opinião nos comentários, porque os gostos variam bastante. É, e ninguém precisa gostar das mesmas coisas. Por exemplo, você assim. Pode estar achando minha barba nojenta agora, né? Eu tô. Se tiver muito comentário me pedindo pra tirar o tio. Eu acho que a barba do André não presta. Eu acho que a tua sobrancelha não presta. Não posso não ter sobrancelha e ela não prestar. Mas na tua cabeça você tem. Você disse isso, mas eu... Eu tenho, ó como eu tenho sobrancelha, que ela é rala. Mas então a gente iria avaliar esse ovo. Como a gente já dizia, dispersou muito aqui. Primeira coisa, então, a embalagem desse produto é bem corajosa, porque normalmente o ovo tem formato de ovo e essa aqui não. Né? Ele vem numa latinha super chique. E é bem legal, assim, eu aprovei isso e se todos os ovos viessem assim daqui pra frente, eu ia achar legal. Mas eu acho que a embalagem encareceu bastante o produto também. Essa latinha aqui custou a bagatela. Prepare-se para a facada. Custou R$65. Olha só. É, no site oficial, né, da Laca Loja lá, tá R$50. Tá R$54,90. Só que eu não tive tempo de sair pesquisando nas lojas, tal. Comprei nas americanas, foi o primeiro lugar que eu achei, né? Não tive muito tempo e acabei pagando mais caro. Então, uma dica, sempre pesquise em mais lugares, porque esse preço vai variar bastante. E tenho certeza que mais próximo da Páscoa, com certeza, mesmo nas americanas, vocês vão baixar esse preço, porque sempre baixa perto da Páscoa. Mais perto da Páscoa? Quando vai sobrar, tipo, estoque lá, tá tudo cheio, ainda eles baixam. E depois da Páscoa fica mais barato ainda, né? Ou seja, quem compra antes, como a gente, pra provar, se ferra. Só que às vezes acontece de você deixar pra comprar também de última hora e não ter, então tem esse risco. É, outra coisa dessa embalagem também é que provavelmente o ovo deve quebrar menos, porque, né... É verdade. Também tem nas versões Oreo e diamante negro com laca. Como eu tinha que escolher então só um mesmo pra comprar aqui pro canal, porque senão a gente ia falência, né? Então eu escolhi esse daqui. E sei lá, não sei se você prefere, mas um dos meus chocolates preferidos é ouro branco. Eu gosto mais do Sonnyvals. Sério? Sério. Tipo, você tá errado. Sinto muito. Então vamos abrir uma vez. Vamos abrir as portas. Primeira vez que você tá abrindo um doce na vida? Não. Vem com uma embalagem pra segurar o ovo por cima? Mas eu achava que o ovo ia ser, tipo, dourado, ele é prateado. Em volta? A casquinha? Em volta, não, aqui ó. Essa casquinha, você achou que ia ser... Aí tem mais um negócio da embalagem no fundo, ó. Ele fica lá dentro assim. Então isso é bem seguro pra transportar, né? Dá pra deixar ele de pé numa mesa e tal também, depois que você tira, ó. É, se você quiser ostentar o seu ovo, não é mais caro que um Kinder Ovo? Não é um ovo muito grande, então ele tem só 315 gramas. Mas é um tamanho ok, né? Vamos falar a verdade. Né? É. E ele é branco, olha só que surpresa. Por que será? Sério que tá surpreso? Não, né? Sabia, ouro branco. Ouro white. É gold white. Tá um pouco calor aqui, ele tá um pouco derretido. Meu Deus. Quase caiu. Então, olha só, ele tem uma camada bem grossa de chocolate até. Tipo, dá pra ver aqui que tem um recheio pretinho, né? A metade dele é pesadinho. E ele derrete muito fácil na mão, acho que tá calor. Vou comer logo antes que derreta. Nossa, tá derretendo, né? É. De volta tá derretendo. É, porque tá calor, então acho que é por isso. Deixa eu pegar essa tua parte aí que parece mais gostosa. Ah, é um óleo. Eu já ia reclamar. Olha, ele tem bolinha. Ele não tá aquele snap porque tá calor, então ele tá meio molão. Oh, isso me lembra comer o Kinder Ovo antigamente. Mas o recheio, até que ele é bastante gordinho, né? Dá pra ver. E o chocolate no meio tem aquelas bolinhas de arroz, é bem gostoso, né? Bem legal. Bom, já vou dar logo a minha opinião, pra mim presta. Eu achei ele gostosinho, apesar de estar um pouco mole aqui, mas é compreensível que o chocolate acontece isso. E ele é bem fiel à imagem ali, né, da embalagem. Ele não engana. Ou a quantidade de recheio ali, a espessura, ele é... né, não chega a enganar lá. Então, isso é uma coisa rara hoje em dia na publicidade dos produtos. Vamos dar um like por isso? Mas eu tô todo cheio de chocolate agora na mão. E o gosto é exatamente o do ouro branco, apesar de não ter aquela casquinha crocante em volta da camada de chocolate preto ali, né? Ele, como tem, acho que parece ter uma quantidade um pouco maior de floquinhos de arroz, então ele dá aquela sensação do crocante.
Então, pra mim, presta com certeza. Eu gosto muito de ouro branco e, sei lá, assim, o tamanho tá perfeito também. Não é muito grande também, né? Claro que se você comer ele inteiro de uma vez só, você vai querer morrer, mas assim, é só não comer de uma vez só e tá de boa. E fazendo esse quadro aqui, a gente tem percebido que muitos ovos que até a gente já provou aqui, eles não repetem no próximo ano. Por exemplo, o ovo batom que a gente provou ano passado com recheio, não tem mais. Já deixou de ser fabricado. Então tem esse apelo também da coisa temporária e tal, que depois não vai voltar mais. É, só uma vez na vida que você conseguir comprar um ovo. A gente não sabe se vai ter esse tipo acamado ano que vem. Então... às vezes vale a pena comprar pra experimentar. Se você é fã de ouro branco, eu recomendo. É, mesmo eu não sendo tão fã assim, eu achei gostoso. E você teria coragem de pagar todo esse valor por um ovinho de 315 gramas da Lacta? Conta pra gente aí nos comentários. E se você já comprou esse ovo pra comer na sua Páscoa e tá guardado no seu guarda-roupa, ou de repente você nem conseguiu se segurar e já comeu, conta aí nos comentários o que você achou. E não esqueça que você pode sempre sugerir outros produtos pra gente provar aqui nos próximos vídeos. E esse ovo tá derretendo na minha mão, cara. Obrigado por assistir. E a gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço e até lá. Vamos comer rápido antes que derreta. A Carol queria um pedaço, né? Mas eu não vou dar pra ela. Ela não veio ajudar a gravar. Quem não ajuda a gravar não vê. É verdade.